Visão. Valeu, mora. Bom dia, La Grega. Beleza? Valeu. Só pegar a bolsa. Thank you.
Caraca. Essa bola que vem de baixo assim é diferente na hora que ela chega. É. Tu vai pra ela já é. É, dedão. Essa aí não aqui. Lá no celular treinando com um goleiro que não sabia agora. Sozinho. Boa, tá só. Agora. Ô, Kai, tu falou que é fino, velho. Os caras esperam até o final. Não. Ah, o alto. Ah, bora, vamos. Até amanhã. Você pegou minha tela? Eu com o braço.